Papo Yeti. Será que essas músicas também são tão boas se você não escutar no YouTube? Bom, só tem um jeito de descobrir. Link na descrição. Nos pra mudar esse mundo, a justiça me escolheu. Pra prender a pessoa que se passa por um Deus. Assume esse caso que apareceu por acaso e que por não ter respostas me chamou atenção. É que nesse caso bandidos estão morrendo, a maioria apurada aqui do coração. Mas algo está errado, acho que tenho culpado. Preciso de mais pistas pra investigação. Meu nome é Ellie, pra mim nada é impossível. Um super detetive sempre acha solução. Nosso jogo começa, é uma guerra de gênios. Tenho que ser cuidadoso nessa minha missão. Boto um presidiário que já está condenado pra que ele se passe por mim na televisão. Então você consegue matar só lendo meu nome. Quer dizer que tem um grande poder em suas mãos. Essa imagem só foi transmitida na região, canta agora, eu sei que Kira mora no Japão. Mas eu sou um detetive, vou trabalhar solucionar. E esse caso vou desvendar, todos irão ver. E eu sou a justiça, você tirou essas vidas. Eu não vou desistir até te encontrar. O maior detetive do mundo vai te achar. Analisando os horários dessas mortes, você consegue controlar como e quando elas vão morrer. Yeah. Light e Agami, as pistas que eu encontro só me levam justamente pra você. Yeah. Um agente do FBI morreu te investigando, o que você tem a dizer? Você tinha 3% de chances de ser o Kira, agora essas chances acabaram de crescer. Tchau, G-Man, comigo agora é só a gente. Não vai matar, não importa o quanto tempo. Que era sua namorada. O governo os prendeu. E mesmo assim a matança não para. Mas eu sou um detetive. Vou trabalhar solucionar. E esse caso vou desvendar. Todos irão ver. E eu sou a justiça. Você tira essas vidas. Eu não vou desistir até te encontrar. O maior detetive do mundo vai te achar. Existem, é só escrever o nome da pessoa no caderno que ela morre. Se eu juntar os fatos, não pode ser. Eu nunca errei na minha vida, esse erro pode causar minha morte. Light sempre foi o Kira. Misa sempre foi a Kira. Logo descobri tarde demais. Meus olhos estão pesados, eu caí no chão. Light, você vai pagar. Depois que eu morrer, outros detetives virão.
Hoje eu olhei pra você.